salvo a pátria nesse instante. Superior, nessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em presente, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. A pátria amada, toda brava, salve, salve, Brasil, um sonho imenso, raio vive, de amor e de esperança, terra desce. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, estrela forte, pálido conosco. E teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras vidas, tu Brasil, a pátria amada. Os filhos deste sol, mas mais gente, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente, imenso, esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, obras e forão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais arida, Deus dos sonhos lindos, campos tem mais cores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. A pátria amada, toda brava, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, um lábaro que sentas estrelado, e diga o verde louro desta flor, mas no futuro e glória do passado, os seres da justiça grava forte, verás que o filho teu não foge a luta. Ninguém te adora a própria morte, terra morada. Entre outras filas, tem Brasil, a pátria amada. Os filhos deste sol, mas mais gente, pátria amada, Brasil. Hoje, 19 de julho, celebramos o Dia Nacional do Futebol. Assistiremos a seguir o vídeo sobre a maior paixão nacional. Além de o Brasil ser o país com mais títulos mundiais, com 5 troféus, o rei e a rainha do futebol também são nossos. Edson Arantes do Nascimento, o Pelé, e Marta, escolhida 6 vezes como melhor jogadora do mundo pela FIFA. Nos anos 1940, houve um grande esforço para alavancar o futebol no país. O Maracanã foi construído em tempo recorde. O investimento, contudo, repercutiu em 1958, com a vitória do Mundial da Suécia, que consolidou o futebol como principal elemento da identificação nacional ao reunir pessoas de todas as cores, condições sociais, crenças e diferentes regiões do país. A dose foi repetida na Copa de 1962 no Chile. Garrincha jogou o melhor Mundial de sua vida e foi decisivo para o bicampeonato. Em 1970, no México, a seleção brasileira sagrou-se campeã pela terceira vez da Copa do Mundo e recebeu definitivamente a taça Jules Rimet. Em 1994, nos Estados Unidos, foi a vez do Tetra. E em 2002, sob o comando do trio formado por Ronaldo, Rivaldo e Ronaldinho Gaúcho, a seleção chegou ao pentacampeonato. Nas Olimpíadas, o Brasil acumula 6 medalhas, mas o ouro só veio em 2016 nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. E em 2019, o Brasil conquistou o 9º título da Copa América. No futebol feminino, as meninas estrearam em Olimpíadas em 1996, nos Jogos de Atlanta. Em 2003, veio o ouro no Pan de Santo Domingo. Em 2004, o primeiro pódio olímpico, medalha de prata em Atenas, na Grécia. Em 2007, foi a vez do vice-campeonato da Copa do Mundo disputada na China. E na primeira edição da Libertadores Feminina, em 2009, o título foi para o Santos, time de Marta e Cristiane. E em 2015, as meninas foram campeãs dos Jogos Pan-Americanos de Toronto, no Canadá. Não é só futebol, é paixão nacional.
Ouviremos a seguir as palavras do secretário nacional de Futebol e Defesa dos Direitos do Torcedor, Ronaldo Lima. Excelentíssimo senhor presidente da República Federativa do Brasil, Jair Bolsonaro, excelentíssimo senhor ministro da Cidadania, doutor Osmar Terra, excelentíssimo ministro Sérgio Caranza, ministro em exercício da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, excelentíssimo senhor doutor Walter Feldman, secretário-geral da Confederação Brasileira de Futebol, homenageados Esporte Clube Rio Grande, conselheiro Cecílio Teixeira, Aline Pellegrino e Tamires Cássia, que tive o prazer de tê-las como atletas na seleção, Lucimar da Silva Ferreira, o Lúcio, nosso jogador do pentacampeonato, Mauro Silva, do nosso tetra, Jair Ventura, que está viajando para cá nesse momento, representando o velho lobo Mário Jorge, seu filho Paulo Zagallo, José Macia, famoso Pepe, jogador, duas Copas, 5862. Saúdo também, senhores, Marco Antônio Laporta, vice-presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, presidentes e representantes de federações de futebol, presidentes e representantes dos clubes da Série A e B do Campeonato Brasileiro, senhores deputados federais, deputado federal Hélio Lopes, deputado federal Darcísio Perundi, deputada federal Bia Kicis, deputado federal Júlio César Ribeiro, desportistas, minhas senhoras, meus senhores. Recebemos o Pepe aqui na mesa. Talvez vocês não tenham ouvido, mas assim que eu levantei, o presidente falou assim, foi meu bicho. Depois eu vou explicar o que é isso. Quero dizer da grande satisfação e honra de poder contar com suas presenças nessa data especial para o futebol, abrilhantada por autoridades públicas e do esporte, em especial o senhor presidente da República, Jair Bolsonaro, a quem peço permissão para contar uma breve e significativa história. Quando nós entramos nos idos de 1973, na Escola Preparatória de Cadetes, em Campinas, eu, presidente Jair, mais 348 alunos, éramos chamados de bicho. Quando se entra na escola militar, é bicho. Quando vai para o terceiro ano, é veterano. Por uma peculiaridade dele, ele saiu do primeiro ano na escola preparatória e foi para o primeiro ano da AMAN. Quando nós chegamos lá, ele já estava no terceiro. Aí deu trote na gente. Tomou trote e depois deu trote na gente. Mas, naquela época, quando tínhamos um tempinho vago, no dia do treinamento físico militar livre, nós corríamos para o Cachorrão, era o estádio onde nós jogávamos nossas agradáveis peladas. Eu, naquela época, eu me atrevia a dar uma caneta nele, tentava, né? Jogava de zagueiro defendendo o seu time. Mas hoje a caneta dele é muito mais significativa. Eu bato palmas sempre que o vejo aplicando uma, ainda de zagueiro, porém na defesa do Brasil, fazendo gols de placa como um verdadeiro camisa 10. Tenho certeza que esse sentimento é o de todos os amigos da turma Santos Dumont e da turma Marechal Jair Estávara, aqui presentes. Expresso meu especial agradecimento ao ministro Osmar Terra, que, sensível à importância desse evento, nos destacou com sua fidalguia, trazendo para o Ministério da Cidadania, da qual somos subordinados, a condução desse encontro. Ficamos honrados, ministro, pela sua distinção. Ao meu amigo de turma e chefe, secretário especial do Esporte, Décio Brasil, pelo apoio incondicional que nos tem distinguido e que tem permitido à Secretaria de Futebol o cumprimento da missão para a qual foi criada. Muito obrigado, General Brasil, por toda a ajuda que nos tem prestado. Ao senhor secretário-geral da CBF, Dr. Walter Feldman, aqui representando o presidente Caboclo, meu agradecimento por ter atendido prontamente ao nosso convite, modificando sua agenda, que estava em Zurique, para vir abrilhantar esta cerimônia. Estendo meus agradecimentos a todos os convidados que escreveram no passado e aos que hoje têm a responsabilidade de conduzir
os destinos do futebol brasileiro, dentre os quais destaco, senhores presidentes de federação, homenageados, os nossos atletas e representantes dos clubes de futebol de todo o Brasil. A todos os presentes que vieram brilhantar a nossa cerimônia, minha gratidão. O futebol foi criado na Inglaterra, em meados do século XIX, e trazido para o Brasil por Charles Miller, em 1894, ao voltar para o Brasil após uma temporada de estudos naquele país. 100 anos depois, seríamos o único país tetracampeão do mundo. Em 1895, foi realizada a primeira partida de futebol que se tem registro, Companhia Ferroviária S. São Paulo Railway versus os funcionários da Companhia de Gás. As equipes, naquela oportunidade, eram formadas por ingleses, radicados em São Paulo, porque até a década de 20, o futebol era um esporte de elite no Brasil, onde os integrantes negros eram raros e sofriam preconceitos. Apesar disso, o futebol popularizou-se e passou a ser aplicado em bairros pobres de grandes cidades, como São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e Porto Alegre. Com a profissionalização do futebol, e para coordenar a expansão das ligas que estavam criadas e da seleção principal para competir em mundiais de futebol e Olimpíadas, foi criada em 1916 a Confederação Brasileira de Desportes, CBD, que deu origem à atual Confederação Brasileira de Futebol, a nossa CBF. No mesmo ano, surgiu a CONMEBOL, Confederação Sul-Americana de Futebol. O sucesso do futebol no nosso país foi tanto que se tornou, como é até hoje, a paixão nacional. Futebol, nós do futebol, temos história para contar. Já paramos uma guerra na África, em Biafra, para assistirem o Rei Pelé e seus companheiros do Santos Futebol Clube, nos idos de 69. A seleção foi usada em um evento na ONU para auxiliar na recuperação política e econômica do Haiti. Recentemente, numa visita aos Estados Unidos, nosso presidente brindou o presidente americano, Donald Trump, com a camisa da seleção brasileira. Somos o país do futebol. Ele está enraizado culturalmente em todos nós. Parafraseando Nelson Rodrigues, nossa seleção é a pátria das chuteiras. O futebol de Garrincha, de Pelé, é a alegria do povo. Destaco agora a importância e o crescimento do futebol feminino no Brasil. A primeira partida do futebol feminino oficial que se tem registro ocorreu em 1921, entre senhoritas dos bairros Tremembé e Cantareira, na zona norte de São Paulo. Apesar de ter sido proibido entre 1941 e 1975 por um decreto editado no Estado Novo, é fato que o futebol feminino no nosso país já é um esporte popular. As conquistas da seleção nas Olimpíadas e no PAN, além do hexacampeonato da Marta como a melhor jogadora do mundo, contribuíram muito para o crescimento e desenvolvimento da modalidade. A primeira seleção brasileira de futebol feminino foi convocada em 1988 pela CBF, e era composta por 16 jogadoras do Radar. Conquistou seu primeiro título internacional no torneio Women's Cup of Spain, derrotando as seleções de Portugal, França e Espanha. Após essa conquista, o futebol cresceu muito, o futebol feminino, e a FIFA passou a organizar os eventos da modalidade, realizando a primeira Copa do Mundo em 91 na China, que nós participamos. A Secretaria Nacional de Futebol, com apoio da Secretaria Especial do Esporte e do Ministério da Cidadania, tem como um dos objetivos promover a regulamentação e a profissionalização para o fortalecimento do futebol feminino, hoje bastante incentivado pela FIFA, CONMEBOL e Confederação Brasileira. Estamos aqui hoje lançando uma semente. Vamos iniciar, na indústria do futebol, uma nova vida, uma nova etapa plena de ações e realizações. Não podemos ficar apenas nas palavras e nos pensamentos. Importa transformar intenções em ações e ações em resultados. É este o grande desafio que se espera de todos nós, Estado, entidades de administração e prática do futebol, atletas, árbitros, treinadores, investidores, patrocinadores, imprensa, dentre outros. Vamos abraçar unidos essa causa e encará-la como uma nova missão. Temos estabelecida com a Confederação Brasileira de Futebol uma parceria bem estreita, de cunho eminentemente social e de apoio à cidadania, o nosso Seleções do Futuro e o CBF Social. Com a assinatura do Decreto 9.674, de 2 de janeiro de 2019, uma bela caneta aplicada pelo nosso presidente,
ratificou a responsabilidade da Secretaria de Futebol no planejamento, desenvolvimento, monitoramento de ações governamentais no âmbito do futebol profissional e amador. A Secretaria de Futebol está composta por profissionais oriundos da área técnica, porém, muitos com experiência política, indispensável às mudanças e proposições que se fazem necessárias no cenário atual do futebol brasileiro. Neste momento político de confiança e harmonia entre o poder público e as entidades gestoras do futebol, queremos implementar e impulsionar juntos as atualizações da Lei Pelé e a criação do Estatuto do Futebol, como um marco regulatório e renovador, a fim de resgatar a hegemonia do futebol brasileiro. Muito obrigado a todos. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos, que assim seja. Fará uso da palavra o secretário-geral da Confederação Brasileira de Futebol, Walter Feldman. Queria dar um bom dia a todos, presidente Jair Bolsonaro, ministro Osmar Terra, general Brasil, Ronaldo. Queria cumprimentar o ministro extraordinário Carrara e dizer que ninguém é Pepe por acaso. Convocado por tantos técnicos, hoje convocado pelo presidente da República a presidir a nossa mesa de homenagem ao futebol brasileiro. Eu estou há muito pouco no futebol, presidente Jair, e não me recordo de um ato, uma homenagem como essa, o que mostra o envolvimento de Vossa Excelência, em particular, e do próprio governo nas questões relacionadas ao futebol, não apenas pela sua presença em campo, constantemente torcendo pelo seu time, o Palmeiras, ou o Botafogo, ou outros times que estão jogando, e vejo aqui o presidente Nelson Monfarrege, do Botafogo, o seu clube. E eu queria falar em nome, presidente Jair Du, em nome do presidente Rogério Caboclo, em nome de toda a direção da CBF, mas falar também em nome dos presidentes de federações aqui presentes, o presidente Reinaldo Bastos, o presidente Rubens Lopes, o presidente Zé Vanildo, o presidente Felipe Feijó e o presidente Daniel aqui de Brasília, bem como dos clubes da Série A, B, C e D, os clubes profissionais e amadores do futebol brasileiro. Esse é um ato histórico, é um ato simbólico que mostra o compromisso do seu governo, o reconhecimento do papel do futebol na história do Brasil. Já seria grande, apenas pela paixão, pelo envolvimento e pelo encantamento dos brasileiros, mais de 90% da população tem algum nível de envolvimento em relação a essa questão. Mas seria grande também pelos títulos alcançados. O Brasil é seguramente o único país do mundo que alcançou todos os títulos existentes. Nos faltava os Jogos Olímpicos, nós o conquistamos, e estamos em franco progresso para conquistar também títulos relativos ao futebol feminino. Sei do envolvimento também do seu governo em relação a essa matéria. As homenageadas e os homenageados de hoje refletem uma tendência planetária, universal, de dar ao futebol feminino a dimensão que há tanto tempo ele merece. Mas fora as questões relativas à paixão e os títulos, presidente, eu diria que o futebol representa muito mais que isso na geração de emprego e renda, na cadeia produtiva. Mais de 1% de todo o PIB brasileiro é relacionado a essa atividade e nós sabemos reconhecer, não apenas pela nossa história, pelo nosso passado, como o futebol pode ter um papel ainda mais relevante no conceito nacional. E é dentro desse ponto de vista, no reconhecimento do aperfeiçoamento que o futebol tem tido dentro do campo, incorporando novas tecnologias, incorporando inovação, a compreensão da fisiologia do ser humano para que ele possa aplicar as suas habilidades e competências num nível mais elevado, mas também fora de campo. Essa é a realidade do futebol mundial, uma realidade que incorpora novos mecanismos de gestão, de governança, de transparência, de ética e de compromisso com a sociedade que ele representa.
sabemos que essas transformações devem acontecer num nível elevado, para que sejamos, como já estamos sendo reconhecidos, uma referência em todo o mundo, do ponto de vista de compliance e de mecanismos que possam fazer com que aquilo que vem sendo arrecadado se reverta em benefício da própria população, bem como incorporando mecanismos, como o secretário Ronaldo se referiu, mecanismos referentes a teses relativas à sustentabilidade, à preservação do meio ambiente e também incorporação de mecanismos educacionais que o futebol pode trazer, como o trabalho que vem sendo realizado nas seleções do futuro em parceria com a CBF Social. Queremos, portanto, presidente, travar aqui o nosso compromisso, que nós seguiremos avante nessa empreitada de continuar sendo o futebol brasileiro o melhor do mundo, em campo e fora de campo. Viva o Brasil! Ouviremos agora o secretário especial do Esporte do Ministério da Cidadania, Décio Brasil. Senhor presidente da República, Jair Bolsonaro, muito nos honra com a sua presença. Senhor Osmar Terra, ministro da Cidadania. Senhor Sérgio Caraza, ministro em exercício da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Senhor Walter Feldman, secretário-geral da Confederação Brasileira de Futebol. Deputada federal Bia Kicis, aqui presente. Deputado federal Hélio Lopes. Deputado federal Darcísio Perondi. Deputado federal Júlio César Ribeiro, nosso companheiro da Comissão de Esportes da Câmara. Senhor Ronaldo Lima, secretário nacional de Futebol e Direito do Torcedor, demais secretários especiais, secretários nacionais, secretários executivos, integrantes do Ministério da Cidadania, ilustríssimos homenageados deste dia, ou seus dignos representantes, colegas de trabalho da Secretaria Especial de Esporte, estimados irmãos das turmas Santos Dumont, da Escola Preparatória e Juarez Távora, da Academia Militar da Agulha Negra, que estão sempre presentes, nos prestigiando. Senhor Marco Antônio Laporta, vice-presidente do Comitê Olímpico do Brasil. Senhores presidentes e representantes de federações de futebol. Senhores responsáveis pelos representantes ou responsáveis pelos clubes federados da Série A, B, C e D, aqui presentes. Integrantes da imprensa, que aqui presentes também, que nos prestigiam, senhoras e senhores convidados. O esporte mais praticado do Brasil ganhou um dia nacional, comemorado nesta data. Foi uma homenagem da então Confederação Brasileira de Desportos, em 1976, ao time do Rio Grande do Sul, o Esporte Clube Rio Grandense, que será homenageado nesta data, fundado em 19 de julho de 1976. Esse foi o primeiro time registrado como clube de futebol no Brasil e é o clube há mais tempo em atividade no país. O segundo time mais antigo conhecido na atualidade é a Ponte Preta, bem lembrado pelo nosso secretário Osta, de Campinas, fundado em 11 de agosto do mesmo ano, 1900. O escritor e jornalista Roberto Dumont escreveu que as pessoas mudam de tudo na vida, de roupa, de partido político, de religião, de costumes e até de amor. Só não muda o time de futebol. Para o professor Francisco Carlos Teixeira, do Instituto Universitário de Pesquisa do Rio de Janeiro, estudioso do futebol, ele afirma que o futebol é uma metáfora da guerra. Toda a semântica do jogo lembra o conflito. Ataque, defesa, tiro, artilheiro. E o professor ainda defende que o futebol evoca nas pessoas um sentimento de união, semelhante ao visto entre os habitantes de uma nação em guerra. O envolvimento dos atletas com o esporte também pode explicar o fascínio das pessoas. Ao contrário do automobilismo e do ciclismo, por exemplo,
o futebol depende quase totalmente da capacidade humana. O professor Francisco destaca o fato de o esporte exigir trabalho em equipe e uma mistura de força física com estratégia para que as equipes pudessem vencer, o que chamaria a atenção dos torcedores. As mulheres também se apaixonaram pelo esporte e hoje existem diversas competições pelo mundo, exclusivas para elas. No Brasil, os campeonatos femininos começam agora a se firmar, com as devidas orientações das entidades internacionais e definições por parte da Confederação Brasileira de Futebol. Por isso, o Brasil é conhecido como a pátria das chuteiras ou o país do futebol. Tal a imensa paixão que os brasileiros têm por este esporte. A Secretaria Especial de Esporte do Ministério da Cidadania é responsável por construir uma política nacional de esporte. Além de desenvolver o esporte de alto rendimento, a Secretaria trabalha ações de inclusão social por meio do esporte, garantindo à população brasileira o acesso gratuito à prática esportiva, qualidade de vida e desenvolvimento humano. No que se refere ao futebol, cabe à Secretaria Nacional de Futebol e Defesa dos Direitos do Torcedor a responsabilidade por várias ações que irão contribuir para o melhoramento do futebol como um todo no Brasil. Entre elas, o incentivo a uma cultura de respeito aos direitos do torcedor. Assim vimos a exitosa campanha contra a violência nos estádios, iniciada durante a recente Copa América, trabalho desenvolvido em parceria com a CBF e com o Ministério da Cidadania. Para esse torneio, ainda disponibilizamos o Guia do Torcedor, editado nos idiomas português, espanhol e inglês. Recentemente, a Secretaria do Futebol, por meio de seminário específico, deu início aos trabalhos de elaboração do esperado Estatuto do Futebol. Assim, além da regulação do esporte nacional, buscaremos dar fim à difícil discussão da profissionalização do futebol feminino. Mãos à obra, secretário Ronaldo. Encerrando, gostaria de agradecer a presença do nosso comandante. Esta é a primeira ocasião que um presidente da República participa de um evento conduzido pela Secretaria de Esportes e visita as instalações do Ministério da Cidadania. É que você é general, sou capitão. sua presença engrandece e enobrece essa singela cerimônia. Agradeço ao ministro Osmar Terra também pelo entendimento da importância deste momento para a Secretaria Nacional do Futebol e para a Secretaria Especial de Esportes, cedendo o espaço do Ministério e a colocação à disposição de sua eficiente equipe para a organização desse evento. Cumprimentos, estimados atletas de todos os tempos, nossos eternos ídolos, representados aqui por Pepe na presidência da mesa, pela merecida homenagem que recebem hoje. Por fim, cumprimento o secretário Ronaldo e toda a equipe do futebol pela belíssima iniciativa que resgata esta data tão significativa para a comunidade esportiva do nosso país e presta a devida e justa homenagem àqueles que, em todos os tempos, engrandeceram o futebol brasileiro e projetaram o nosso país no cenário esportivo internacional. O esporte transforma. Brasil, acima de tudo, muito obrigado. Neste momento, convidamos o secretário-geral da CBF, Walter Feldman, para entregar a camisa da Seleção Brasileira ao presidente da República, Jair Bolsonaro. Agora, com a palavra, o ministro de Estado da Cidadania, Osmar Terra. Querido presidente Jair Bolsonaro, nosso condutor das mudanças nesse país, prezado Sérgio Caraza, ministro da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos em Exercício, representando a nossa querida Damares, ministra Damares, Décio Brasil,
secretário de Esporte, Lelo Coimbra, secretário de Desenvolvimento Social, Henrique Pires, da Cultura. Eu queria fazer uma referência especial ao Décio Brasil, nosso general, que é realmente um fator de agregação muito grande. Nós temos um ministério que tem muitas áreas, né? E graças a ele, graças à sua vida, né, dedicada ao esporte, o respeito que ele tem na comunidade, nós conseguimos realmente avançar e agregar com o seu trabalho. Então, eu queria fazer essa referência e reconhecimento público aqui, a importância que o Décio tem no nosso, na nossa atuação aqui, política de inclusão social, porque o futebol, o esporte todo, ele é um grande fator de inclusão social também. Queria saudar aqui o Ronaldo Lima, cumprimentar pela iniciativa, o secretário nacional de Futebol e Defesa dos Direitos do Torcedor, né, da Secretaria de Esportes. Cumprimentar também o Washington Coração Valente, secretário nacional de Esporte, Educação, Lazer e Inclusão Social. O Marco Antônio Laporta, vice-presidente do Comitê Olímpico do Brasil. Saudar meus companheiros deputados, colegas deputados que aqui estão, o Júlio César Ribeiro, a Bia Kisses, nossa querida Bia, tão envolvida na área de cultura também. Estamos aí trabalhando para reformar e reviver o nosso Teatro Nacional, né, Bia? Aqui em Brasília, infelizmente fechado aí já há muito tempo. O Darciso Perondi, meu amigo e companheiro de 40 anos, né, nosso grande deputado. E o Hélio Lopes, nossa revelação aí na Câmara dos Deputados também, que nos orgulha de ser seu companheiro aí, né, de estarmos juntos. Queria também cumprimentar os homenageados, o Zagallo, aqui representado pelo seu filho Paulo Zagallo, o Pepe, né, que nos dá a honra de estar na mesa aí. Todo mundo conhece a potência do chute do Pepe, né? Ele foi realmente uma figura de enorme relevância no futebol brasileiro. O Mauro da Silva Gomes, o Lúcio, a Lili Peregrino, a Tamires Cássia Dias de Brito, o Cecílio Sepúlveda Monteiro Teixeira, do Rio Grande, nosso centenário Esporte Clube Rio Grande. E o Walter Feldman, presidente, eu queria contar uma história bem rapidinha aqui. O Walter Feldman salvou o Brasil de uma crise internacional há 2 anos atrás. O Beijing Futebol Clube é o maior time da China, e tinha um jogador brasileiro, que era o Renato Augusto, que era o goleador do Beijing. E é o time do Xi Jinping, do presidente da China. E, no mesmo dia que ele ia disputar a final do campeonato chinês, o Tite convocou para jogar um amistoso com El Salvador nos Estados Unidos. E o Xi Jinping fez um apelo para que isso não acontecesse, que ele precisava do Renato Augusto lá para jogar, né? E veio através da embaixada chinesa, foi um rebuliço no fio Tite, meio a contragosto, abriu mão, né? Graças à articulação do Feldman, do Walter Feldman, abriu mão do Renato Augusto, e ele jogou a final do campeonato chinês. Que se tivesse perdido... O time perdeu igual, mas se ele tivesse perdido sem o Renato Augusto, ia ser uma tragédia diplomática, né? Ia ser um problemão. Então, e o pior é que o Renato Augusto perdeu um pênalti. Mas cumprimos o papel, o Feldman cumpriu o papel dele de evitar um conflito internacional, uma crise internacional. E, então, presidente, eu queria, assim, rapidamente, primeiro lhe agradecer de estar aqui, a sua presença na... Muita relevância essa comemoração, né, sobre o futebol. Eu sou um estudioso de neurociência, como médico, e eu sei que a coisa mais importante para nós é a memória. E o futebol está vivo na memória de todo mundo, como nenhuma outra ação, atividade esportiva, cultural. O futebol está presente na vida de todo mundo. A memória, ela se forma pelo estímulo de um determinado evento. E ela é muito forte, ela guarda toda a informação daquele momento, né? Onde a gente estava, o que a gente estava fazendo, né? E poucos são os eventos da nossa vida que a gente tem uma memória muito forte. Nós somos as memórias, né? Sem memória não somos nada. E todo mundo se lembra
da final do campeonato de 58, quem tem a minha idade, naturalmente, né? Da final do campeonato de 58, 62, onde é que eu estava? Eu me lembro de detalhes, onde é que eu estava em cada evento. Como me lembro também das Torres Gêmeas, quando foram atacadas. São momentos, fatos que ocorrem, que mexem com a memória e gravam uma memória de todo mundo para sempre, né? E o futebol é isso, o futebol está muito vivo na nossa vida, na emoção, né? E a emoção é um fator muito importante para a memória. E é também um poderoso instrumento de divulgação do país. Ele se transformou, graças aos nossos atletas, né? É um instrumento poderoso. Nós somos conhecidos no mundo todo, em qualquer lugar que tu pega um táxi, em qualquer país do mundo, ele sabe o nome dos jogadores de futebol do Brasil, né? E é um poderoso instrumento de inclusão social, presidente. E aí está a virtude dessa integração da nossa área social, desse ministério integrar o social com o esporte. Se nós conseguirmos, e nós estamos trabalhando para isso, ter todos os meninos no contraturno da escola, no Brasil inteiro, ter todos os meninos disputando campeonatos regionais, desportivos, mas de futebol, o futebol atrai mais que qualquer outro, e tivermos, inclusive, os nossos atletas e ex-atletas nos ajudando nisso, nós vamos mudar o Brasil, nós vamos mudar, muda a história do Brasil, diminui a violência, diminui a criminalidade, se descobre talentos que estão adormecidos aí há muito tempo, né, e que podem estar acontecendo agora e não vão acontecer se não tiver uma oportunidade, né. E eu sempre me lembro, presidente, da seleção da Islândia. A Islândia tornou obrigatório o futebol há 20 anos atrás. Todos os meninos, desde 6 anos de idade, jogam futebol na Islândia. A Islândia tem a população da Ceilândia e foi classificada para a Copa do Mundo. E empatou com a Argentina e o goleiro ainda defendeu um pênalti do Messi. Que é um negócio. A Islândia é um exemplo. E eu estou preocupado, presidente, que está indo muito o treinador nosso para a China. O Walter tem culpa, um pouco de culpa nisso também. E a China tornou obrigatório em todas as escolas o futebol. Em pouco tempo, nós vamos ter um problemão aí para enfrentar a China. Então, é isso. Eu queria agradecer, presidente, dizer que fico muito contente de estar aqui, de fazer parte do seu governo, um governo que prima pela ética na política, pela questão moral e ética. E eu vejo as confederações, a própria CBF, nesse rumo também, com compliance, priorizando a ética. É a coisa mais importante que a gente pode ter nas relações humanas e políticas, esportivas, em todos os níveis. E estou muito orgulhoso de estar aqui nesse momento comemorando o futebol do Brasil, que é a nossa mercadoria mais preciosa, né? É isso que pode nos ajudar a alavancar as outras atividades, o comércio, tudo, o futebol pode ajudar muito. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Neste momento, o Ministério da Cidadania homenageia grandes nomes do futebol brasileiro. Convidamos para fazer a entrega das homenagens o presidente da República, Jair Bolsonaro, acompanhado do secretário nacional de Futebol e Defesa dos Direitos do Torcedor, Ronaldo Lima. Na categoria Instituição do Futebol, recebe a homenagem a CBF, confederação responsável pelo futebol no país e pela conquista da Copa América 2019, representada aqui pelo secretário-geral Walter Feldman. Na categoria, continuando, na categoria Clube de Futebol recebe a homenagem Esporte Clube Rio Grande, aqui representado pelo conselheiro Cecílio Sepúlveda Monteiro Teixeira,
Conhecido pelos apelidos de vovô, veterano e tricolor, é o clube de futebol mais antigo em atividade no Brasil. Foi vencedor do Campeonato Gaúcho em 1936 e vice-campeão em 1941. Na categoria futebol feminino, serão reconhecidas jogadoras que participaram do vice-campeonato mundial e da conquista da Copa América. Convidamos o secretário especial do esporte, Décio Brasil, para se posicionar ao lado do presidente da República. Convidamos ao palco Aline Pellegrino. Nasceu em São Paulo no dia 7 de junho de 1982. Começou a carreira como jogadora aos 15 anos. Jogou em diferentes clubes brasileiros, com destaque na passagem pelo Santos, onde conquistou as Copas do Brasil de 2008 e 2009 e da Copa Libertadores da América de 2010. Na seleção brasileira, exerceu a função de capitã em diversas oportunidades. Foi campeã pelo Brasil nos Jogos Pan-Americanos de 2007 no Rio de Janeiro. Vice-campeã na Copa do Mundo de 2007 e medalha de prata nos Jogos Olímpicos de 2004. Convidamos agora Tamires Cássia Dias de Brito. Nasceu em Caeté, Minas Gerais, no dia 10 de outubro de 1987. A lateral esquerda vestiu a camisa da seleção brasileira durante a Copa do Mundo de Futebol Feminino, disputada neste ano na França. Conquistou a medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos de Toronto, no Canadá, em 2015 e foi campeã da Copa América em 2018. Teve passagens por clubes da Dinamarca, Estados Unidos e diferentes equipes no Brasil. Atualmente, defende o Corinthians. Na categoria futebol masculino, serão homenageados ex-jogadores representantes das seleções campeãs mundiais de futebol. Convidamos o ministro de Estado da Cidadania, Osmar Terra, para se posicionar ao lado do presidente da República. Convidamos ao palco, representando a seleção de 2002, Lúcio. Lucimar da Silva Ferreira nasceu em Planaltina, no Distrito Federal, no dia 8 de maio de 1978. É um dos jogadores que mais vestiu a camisa da Seleção Brasileira de Futebol, 105 vezes. Esteve na conquista do Pentacampeonato Mundial de 2002 e da Copa das Confederações de 2009, quando marcou o gol do título. O zagueiro foi também o capitão da equipe canarinha na Copa do Mundo da África do Sul em 2010 e da Copa América de 2011. Representando a seleção de 1994, Mauro Silva. Mauro da Silva Gomes nasceu na cidade de São Bernardo do Campo, interior paulista, no dia 12 de janeiro de 1968. Jogando como volante, foi um dos grandes ídolos do clube espanhol La Coruña, por onde atuou por 13 anos. É o segundo atleta do La Coruña com maior número de partidas pelo clube. Mauro Silva foi campeão da Copa do Mundo de 94 com a seleção brasileira, atuando nas 7 partidas. Representando a seleção de 1970, Jairzinho. Para receber a homenagem, convidamos o secretário-geral da Confederação Brasileira de Futebol, o senhor Walter Feldman. Jair Ventura Filho nasceu no Rio de Janeiro no dia 25 de dezembro de 1944. Ponta de lança no Botafogo, jogou 107 partidas pela seleção brasileira e marcou 44 gols. Ganhou o apelido de Furacão da Copa por ter balançado as redes em todas as partidas do Mundial de 70, com 9 gols marcados. Em 66, 70 e 74, é ao lado de Ademir de Menezes e Vavá o terceiro maior artilheiro da seleção na história das Copas. Representando a seleção de 1962, Pepe, que já está no palco aqui, inclusive. José Macia nasceu em Santos, no litoral paulista, no dia 25 de fevereiro de 1935.
o canhão da Vila, por seu chute de esquerda forte. É um dos maiores ídolos da história do Santos, sendo o segundo maior artilheiro da história do clube, com 405 gols marcados em 750 partidas. Pepe ganhou duas Copas do Mundo pela seleção brasileira, em 58 e 62. Representando a seleção de 58, Zagallo, para receber a homenagem, convidamos ao palco seu filho, Paulo Zagallo. Nasceu em Maceió, no dia 9 de agosto de 31. Vestiu a camisa de grandes clubes, como Botafogo e Flamengo. No Glorioso, Zagallo jogou ao lado de Garrincha, Didi e Nilton Santos. Pela seleção brasileira, detém o recorde de 4 títulos de Copas do Mundo. Como jogador, esteve nas conquistas de 58 e 62. Foi o treinador em 70 e assistente técnico em 94. O Velho Lobo participou de 5 finais em 7 participações em Copas do Mundo. Senhoras e senhores, agora com a palavra o presidente da República, Jair Bolsonaro. Bom dia, é uma satisfação estar aqui entre aqueles que têm no coração a alegria do futebol. É uma honra ter hoje com o presidente, o Pepe. Não tenho boas recordações dele. Quantas vezes ele bateu o meu Palmeiras de Dudu e Ademir da Guia? Se bem que eram os vizinhos, ele da Baixada Santista e eu ali, nosso querido Vara do Ribeira. Autoridades já nominadas, um pouco a tempo, meus cumprimentos. Parabéns por esse evento. E falar mais ainda, Pepe, eu sou do tempo de ouvir o futebol na voz vibrante de Fiore Giriotti, com meu radinho de pilha, aquela capa de couro. E Pedro Luiz era outro também. E mais ainda, né? Eu acho que todo mundo tem uma passagem, uma vivência, ou alguém que passou pelo futebol. A minha vida, quem decidiu foi o meu pai. Eu jogava no gol nos anos 60 e eu fui convocado com a equipe de Cajamar, né, da Grande São Paulo, ali, para jogar no Desafio ao Galo, na TV Bandeirantes. Meu pai rapidamente decidiu meu futuro, como havia sido aprovado para a Escola Preparatória de Cadeia do Exército. Meu pai decidiu, vai ser militar, que você vai ser presidente da República. Obviamente, poderia até ser, né? Mas não da forma como era naquela época, apesar de ser à luz da nossa Constituição, as eleições indiretas para presidente da República. Fico feliz de ver aqui o Mauro Silva, palmeirense também, não tem quem não tenha uma paixão pelo futebol. E, para comprovar isso daí, amanhã tem um evento sobre os 50 anos de que o homem pisou a Lua. E o Osmar Terra me convidou para esse evento, começa às 5 da tarde, às 20 horas. Eu falei, Osmar, mas sexta-feira tem Ceará e Palmeiras, Osmar. Exatamente nesse horário. Pô. Tá complicado, escala o Mourão. Pô. Então, meus senhores, minhas senhoras, também tive o prazer e satisfação como vereador no Rio de Janeiro, 89 e 90, até o meu lado, o grande capitão Carlos Alberto Torres, vereador, assim como eu, né? Momentos de descontração, de alegria. E uma das grandes passagens dele na Câmara, né? Falou na Câmara e falou no programa de televisão também, quando tinha problemas com o time, né, Pepe? Ele falava o seguinte, né? Chama o negão. O pessoal chamava o Pelé e decidia a situação. O futebol nos une, né? E está faltando eu cumprimentar aqui uma autoridade do rádio. Pelo que eu sei, nunca foi locutor esportivo, mas uma pessoa que é mais que uma autoridade, um símbolo do rádio brasileiro, meu querido Alexandre Garcia. De pé um dois, Alexandre. De pé um dois. Eu falo de pé um dois, porque o Alexandre foi soldado do Exército Brasileiro, da Arma de Infantaria, e está sempre vibrante aí. E aquela canção do Infante, né? Ardor Infante, está na tua alma até hoje. Você faz um jornalismo isento,
como nunca. Parabéns a você. É uma honra e satisfação tê-lo entre nós, Alexandre Garcia. E eu nada mais tenho a falar, a não ser cumprimentar a todos os profissionais do futebol, a todos apaixonados pelo futebol, o time masculino, o time feminino, que também tem nos dado muita alegria, e reconhecemos, como início de campeonato, toda a dedicação, todo o amor, todo o carinho, empenho e patriotismo da seleção, lutando com gigantes do mundo todo. Então, meus cumprimentos a todos do futebol, e o futebol nos une. Muito obrigado a todos e um bom dia. Está encerrada esta cerimônia. Que todos tenham uma ótima tarde.